As equipas com helicópteros continuam a resgatar pessoas em autênticas ilhas rodeadas de água. Os residentes usam pequenos barcos para resgatar vizinhos e outras pessoas presas nas suas casas. Bombeiros também apoiam no resgate. Edmundo Benegas disse ao Serviço Latino-Americano da Voz da América que a sua equipa ajudou a evacuar uma comunidade inundada no norte de Houston. Estamos a usar caminhões do exército, autocarros escolares e todo o nosso equipamento para resgatar as pessoas. Os residentes evacuados expressaram alívio. Eu sou abençoado. Eles vieram buscar-nos. Caso contrário, poderia ter sido muito pior. Estou muito feliz. Na segunda-feira, o presidente Donald Trump elogiou a reação imediata de todos os envolvidos no resgate das pessoas. We see neighbor helping neighbor, friend helping friend and stranger. Nós vemos um vizinho ajudando vizinho, amigo ajudando amigo e desconhecido ajudando desconhecido. Isso por toda a parte. É trabalho e amor. É incrível. O presidente prometeu o apoio total do governo federal às regiões afetadas de Texas e Louisiana e disse que 8.500 trabalhadores federais estão envolvidos nas operações. A recuperação será um caminho longo e difícil e o governo federal está pronto e tem capacidade para responder a essa situação. Os danos causados às casas e à infraestrutura já são visíveis, ainda antes da diminuição do volume das chuvas, que continuam a cair. Mas as autoridades dizem que a prioridade é salvar vidas. O governador de Texas, Greg Abbott, afirma que o trabalho para restaurar a energia elétrica começará dentro de 1 ou 2 dias. Nós sabemos que uma das maiores necessidades é restaurar a energia elétrica, porque sem ela não podemos retomar a normalidade. Estamos a pressionar para restaurar a energia elétrica. Queremos também garantir alimentos básicos e água às pessoas necessitadas. Trump também aprovou fundos de emergência para o estado vizinho da Louisiana, a pedido do governador John Bel Edwards. Of course, a lot of rain the entire time and as it moves further east we can expect that those rain bands. É claro que vai chover muito enquanto o fenómeno se afasta em direção ao leste. A probabilidade é que aqui em Louisiana seja muito pior. A proposta de orçamento da administração de Trump, revelada em março, prevê cortes substanciais nos programas federais de emergência e inundações. Entretanto, o presidente afirmou que a recuperação de Texas e Louisiana exigirá bilhões de dólares em ajuda que terão de ser aprovados pelo Congresso.